¿Você sabía que gatos têm un segundo nariz? Vamos descobrir máis curiosidades incríveis sobre nosos amigos felinos. Os bigodes dos gatos son extremamente sensíveis e poden detectar mudanzas minúsculas no ambiente. Você sabía que o ronronar dos gatos pode ter efeitos terapéuticos, ajudando na redução do estrese e na cura de osos? Os gatos poden dormir até 16 horas por día, adaptando seus padrões de sono para casar ao amanecer e anoitecer. Os gatos têm un órgão chamado órgão de Jacobson, que serve como un segundo nariz para detectar feromonios.